joven de hoy. Jesús te llama, respóndele, el tiempo es corto y no hay mañana. Acuérdate de tu... ¡Está fumando! Entrégale tu juventud y tu vigor, con fe y valor. Rompe el silencio, predica al mundo las buenas nuevas del Evangelio. Nasceu! Dá um sorriso! Bruno! Ah, deixa eu ver aqui, ó. Fica olhando. Azá, Kogate, hein? Tá tudo bem, como é que é Tássio? Tá vendo que a gente tem mais? É que Tássio Júnior, olha, ele é pequeno. Não tá. Não, olha só. Não ri, aqui. Ela voltou. Então, o ovo tarde. Ah, tá bem bom. Ninguém tá quis agora mais. Olha o ovo. Tô molhando a sessão da tarde, não atrapalha. Não tá a sessão da tarde, eu acho que eu comendo. Ai, chocolate. E eu tô perdendo o último capítulo. Ah, tá. Tardado. Hã? Assistindo novela, né? Só ela. Você? Gente, é pouco, então. Eu sabia que você era herói. Ai, eu não olhei ontem aqui, não. Eu olhei tudo porque eu tava olhando. Olhando? Ah, tem sal. Tem vindo do negócio do... Mostra o carreteiro aí. O que eu tava olhando? Ah, o cara, a mulher lá que tinha tudo passada. Vocês têm sal? E a tocha de vocês lá acabou? Sim! Anderson. A minha sogra. Ah, você não tem... Ai, filmou o rosto dele. A luz dele te iluminou. Tomou banho? Sim. Ficou cheiroso? Que toalha que tu tá secando ali? Que toalha, Fabinho? Mas tu disse que não tinha trazido. Não tinha encontrado. Ah! Esse é o Daniel. Ô, Daniel, qual foi a palavra que tu usou hoje pra... Ô, Daniel, não é? Acho que não é... Ô, Daniel. Hein? Seu fogo é nossa unidade. A gente acendeu hoje na abertura do acampamento e vamos apagar domingo na hora de ir embora. Ah, tá bom. Ai, vai durar quanto? Que é nosso acampamento. Sempre vai ter um peão ali pra alimentar o fogo. Diz que o Bruno é que vai ficar ali dia e noite alimentando o fogo até domingo na hora de ir embora. Ai, que frio. A Mayara não viu, né? Voltou nas aranhas. Tem muitas aranhas que elas são predadoras e elas, algumas se aproveitam das teias de outras aranhas. Ou seja, ela não faz a teia dela. De forma que o inimigo da aranha, né, não enxerga a aranha e não sabe onde é que fica o seu casulo. E ela utiliza-se desse casulo para poder então fazer a sua refeição. Tem algumas aranhas que também são terrestres, né? Se escondem dentro da terra. Elas fazem ninhos, tocas dentro da terra. E ficam dentro da terra por um determinado período, aguardando o momento certo de atacar a sua presa. As mais comuns são aquelas que tecem teias parecidas com seda, né? Aquele formato octagonal. Todo mundo aí tá... Deve estar com a imagem na cabeça. E essa teia, no momento em que a presa da aranha, um inseto, uma mosca, né, um mosquito, até uma borboleta, encosta nessa teia, essa teia ela não é rompida, né? Muito pelo contrário, a presa ela fica presa nessa teia.
E importante lembrar que a teia da aranha, imaginem um fio, né, um fio da teia da aranha, um fio de aço na mesma espessura do fio da aranha, do fio da teia da aranha, não tem a mesma força que a teia da aranha tem. Ou seja, se nós tivéssemos um fio de teia da aranha na mesma espessura de um cabo de aço, a teia da aranha ia